E que é isso aí, pai? Que é pomada, de pão cívico, chamada lá em São Paulo, que é pão cívico. Tô fazendo aqui um kit todo aqui pra galera aí. Pra galera da mansão, hein? É. Ih, pai, deixa eu falar pra tua. A mulher que tá ali na portaria sua filha? Sim. Vai deixar eu gravar ela? Pode sim. Eita, pai. Solteira, será? É. Vamos ver, pai. Vamos ver. Já vou gravar ela agora. Seu pai autorizou. Sabia disso? Não. Acabei de falar com ele. Sério? Seu pai é dono da hamburgueria ali? É. Ele falou, ó... Pode gravar, pode levar. Então tô autorizado a levar a senhorita pra gravar vídeo com a gente. Meu pai me mete em cada uma. E você trabalha aqui desde quando? Desde sempre? É. Solteira? Sim. Meu Deus do céu, é isso. Fechou? Vai gravar com nós? Vai dar certo. A misteriosa. Tamo junto. Quantos anos? 21. Solteira 100%. Sim. Meu Deus, questionar, meu Deus. Galera, a gente veio fazer parceria e a gente já veio pra pegar uns lanches aí. Ela falou que topa, pai. Perdeu a fila, hein? Meu Deus. Tá macho. Como que é o nome daqui, pai? Aqui é Vanus Lanche. Falta pra caramba. E vamos experimentar. Vamos fazer o pedido lá? Tá certo. Pode ir à vontade. Falta pra caramba. Cara, acho que ele não gostou muito não, pai. Hã? Tô com fogo. Fogo? Hein, pai? Você vai ter que fazer uma divulgação aqui do... Sim, pai. É o seguinte, pai. Vamos trocar as ideias aqui. Eu fui gravar a mulher. E por que tu não falou que ela era só isso? Não. Nada a ver, porra. Então, mas por que você engasgou a hora que eu falei? Não, eu tô tranquilo, ela aceitou, pô. Aí, todo mundo se conhece aqui nessa. Ela te segue? Segue, porra. É bonita ela, pai. Ela sabe tudo de você. Ela era namorada do seu filho? Isso. Tu não fica? Não fica com ciúmes, não, fico, né? Não, não fico, não. Que isso, pô? Viu? Vai ficar com ciúmes, não, né? Não. Com certeza, não, pô. Então traz ela aí pra comer com nós aí, pai. Aí ela não pode, que ela tá trabalhando. Tá trabalhando, né? Trabalhando. Ela que come uma coisa do caço do homem lá, é ela. Deixa eu fazer um pedido aqui. Vamos comer o quê? X100 mil. O que vocês estão fazendo aí, meninas? A gente tá começando no esquenta. Que é isso aí, pai? Olha o sogrão aí, pai. Eita, pai. Meu Deus. E aí, Sueli, tá bem, pai? Passeando aí? Passeando, vem aqui. Lá na Mansão Maromba aí, Nordeste. Eu vou levar lá em Catingueira, pai. Vamos aí, pai, marcha. Vamos lá em Catingueira? Mansão Maromba e Catingueira. Tem fazenda lá, alguma coisa? Cavalo? Sim, cavalo lá pra gente ficar lá voltado lá. Tamo junto. Vamos lá, vou lá. Não, já tá certo, tá? Vamos lá. Bora, pai. Marcha nos trabalhos. É isso aí, rapaziada. Vamos comer um burgão aqui. Pão árabe, vamos meter macho. Vamos ver se eu fui sorteada. Com licença, eu vou contratar você. Ah, eu já fui sorteada. Esse é o cheeseburger. Ah, esse é o meu completo. É o cheeseburger completo, carne e queijo. E aí? Com verdura. Também isso daqui, olha. Não, aí, sem verdura nenhuma. O seu milho vem pro meu. É. Pai, vamos chamar a filha do dono aqui pra comer com nós lá? A filha do dono? É, pai. Vai ter que chegar na humildade. Tá depois, amor. Vamos lá, ela tá lá no caixa, pai. A bicha trabalha, hein, pai? Falou com o cabo certo, amor. Hã? Falou com o cabo certo. Vamos lá, então. Já tem mercado. Tem mercado, já tá aí. Tem um monte de coisa. Tem hamburgueria. Olha lá. Hamburgueria. Claro que tem, pai. Olha lá, ela tá olhando pra nós, pai. Ela gostou dela faz tempo, amor. Faz tempo ela gostou dela. Acho que ela é bonita? Achei, eu vi que ela tirou a massa ali pra tu, baixa. Vem, tudo bom? Vamos lá, lanchar mais nós? Agora não dá, não, tô trabalhando. Quer que nós traz um lanche pra você? Sim, eu trago também. Quer uma aguinha, um guaraná? Não, com água. Você não quer nada. Tá difícil ser engenheiro do patrão, hein? Aí, bora lá, comadre. Já dá certo. Você vai com o terno aí? Não, certeza? Aqui, pronto, deixa ele buscar. Deixa eu trabalhar, hein, pai. Com o terno aí, tu mora aí na cidade, pai? Faz o que aí na cidade? Trabalho com kitesurf. Kitesurf? O que é kitesurf? Esporte, tem uma pipa e o cara
privilegiando agora. Ah, do valor. Top. Não, não, né, muito turista, pá? Só turista? Só gringo, a maioria. Esse é o dono, Gabi? Esse é o dono? É irado. Hã? E aí, Guad? Esse é o dono? Não, o dono tá trabalhando lá, pai. Olha lá o dono lá. Vamos lá, por favor, deixa eu falar. Pai. Eu vou dizer o que com ele. Dourado. Pinga? Vai tomar não? Você vai tomar agora? Olha se tu tomar o tom. Não, o que tomar? Tem que ser caranguejo, porra. Caranguejo? Não, mano. Tem que ser caranguejo. É essa aqui é melhor que caranguejo. Homem, tu é doido. Tá ei, pai. Ei, tu... Já tá bebo. Ei, pai. É o pai do cara. É o pai da mãe aí. Falou. Fala, pô. Diz o outro. Não, pô. Não, sou... Ei, tu é doido, né? Tu é doido, né? Compadre, se tu arrumar um jeito que nem eu, tu ia ficar feliz o resto da tua vida. Eu ia te ajudar a trabalhar, a ralar. E botar o negócio pra frente. Dá certo, não, cara. Poxa, tá doido, é? Ei, pa... Por quê? Pode dar certo. Deixa eu falar pra tu, deixa eu falar, peraí. Tá, tô dizendo que eu sou trabalhador. Tem que elogiar já. A filha, pai. Fala assim. Você deve ser um homem muito feliz, né? Pera só, pai. Tem uma filha tão linda, né? Não, filha trabalhadora. Essa hora a menina tá no caixa ali, pai. 11h35, ué. 11h35, a filha tá no. Vamos lá, elogiar de novo. Vamos conquistar ela no elogio. Pai, sem querer atrapalhar. O seu é o homem mais feliz da vida, hein? Sim. Eu não é? Pra você ter uma filha trabalhando naquela parte, até essa hora trabalhando, viu? É um sonho de qualquer jeito. Pois não. Ele gostou, eu tô gostando. Bora, quer ajuda? É. Vou mostrar pro seu com o gênio. Faz mal. Não. Libera, que... ela, pra comer... tá libera ela pra comer com nós? É, pra lanchar? Lanchar pra nós? Vai. Pode? É pra todos. É. Filho de nós. Eles vão tomar pinga mesmo? O nordestino bebe pinga assim mesmo? Tem que ser douradinho, mano. Igual caranguejo aí, velho. Quanto custa aí? É. Barato demais. Barato demais. Não custa nem 10 conto, não. Sério mesmo? É, barato. E vocês bebem normal, como se fosse. Todo dia bebe? Não, todo dia. Final de semana, se não trabalha, final de semana bebe. Então vou não aqui. Aí, ó. E mistura com coca? É o que tiver, mano. Coca-Cola. Não é coca não, pai. Faz outro não. Faz coca bucha aí. Bebe não. Faz coca bucha aí, mano. É o famoso espoca bucha. Não, não. Pera a coca, hein? Tá bom. Não, você bebeu uma por aí, mano. Aí, vai dar uma. É, tá bom. Aqui, ó. Aí, pera, vem pra aqui, mano. Tá misturado aí, mano. Tá misturado aí. Douradinha. Hein, pai? Qual que é a diferença dessa douradinha pra caranguejo? Que é o seguinte, a douradinha é uma cachaça fabricada artesanalmente. Eles às vezes usam até álcool de posto para produzir essa cachaça. A caranguejo é uma cachaça produzida em alambique, ela é produzida em usina diferente, né? Por isso que ela é mais barata, ela é mais. Né? É antigo isso aqui? Mais ou menos. É uma cidade chamada Maranguape que o cara fabrica. Mano, o menino é ligeiro, hein, pai? Pai, tu é ligeiro pra caralho, hein, pai? Pediu pra postar foto com o cara só pra conquistar a filha, pai? Agora é o... Só pra conquistar a filha, pô? O bicho é ligeiro. Para de olhar pra mulher, pô. Tá olhando pra tua filha, é pra foto, pô. É pra foto, mano. Caralho, lotou aqui, hein? Ei, por que lotou aqui, hein? Por que lotou aqui? Porque vocês estão aqui. Sabe por quê? Cada vez suas unhas estão muito bonitas, ó. Achei, Toguro. Já tá assim, pô. Perdeu, pai. Esquece. Tu mandou. Saiu correndo. Saiu correndo. Já vamos levar ela pra casa? Bora, vamos? Ela é gata, né? Já perdeu. Ela é gata, né? Ei, tu já tá de olho. Você sabe que eu sou rápida. Né? Tô vendo. Nossa. Não, amor, eu tava brincando. Meu Deus! Deus! Você tá lascada. Nós estamos lascadas com essa. Desculpa. Oi, tudo bem? Bora? Isso, galera. Posso hambúrguer? Hein, pai? Tu vai levar nós pra conhecer tudo aqui, pô? Nossa, meu amigo. Tudo quanto for meus amigos e comerciantes, você merece conhecer. Uma lagoinha dessa, eu não vou deixar de você conhecer o cara do... Chama os meninos lá pra comer aqui, pô. Lógico. Como que é o nome aqui, pai? Fala aí. Ele. Aqui, ó. Ice sorvete açaí. Ice sorvete açaí, lagoinha.
Estamos dando um tour aqui. Bora tomar açaí? Sim, vamos. Quando que vai ter Mansão Maromba em Catingueira? Pra semana já tá começando lá, viu? É o seguinte, galera. A gente tá fazendo um trabalho com a Mansão Maromba que é igual os piratas. Estamos mandando barcos para todas as cidades do Brasil pra gente desbravar, e cada vez mais o nome Mansão Maromba tá mais em ascensão. Manda mensagem pro Suélio aqui agora. Ele é prefeito de Catingueira. Ele é proprietário do Sushi Taquera lá, ó. Mandou fazer 1000 camisas, Mansão Maromba. Então, se você quer fazer parte desse trabalho, Paraíba, manda mensagem pro Suélio. A gente vai ir desbravar o Nordeste, a Paraíba. Essa semana já vou mandar 2 moradoras da mansão, mais um câmera para gravar lá a cidade de Catingueira. Então, o nosso trabalho vai ser gravar cidades do Nordeste e fazer a divulgação do trabalho, da turismo, de mostrar cidades pro mundo, pro Brasil, mano. Trabalho surreal, galera. Então, manda mensagem pro Suélio aí. Todo mundo. Aproveita, viu? Semana que vem é dieta. E você tem uma missão, quer levar ela pra dieta também. Tá, eu vou levar. Ah, a gente vai ficar focada. Tô gorda na avaliação de shape, falou mal do meu shape, falou que eu tô gordinha, né? Nossa, que bem. Ok, eu concordo que eu engordei um pouco, mas um pouquinho. E aí ele fica me levando comer lanche. E aí, vamos comer uma nossa aí. Vai treinar com elas, pai? Vou. Estupar não. É. Eles têm que não. Vai ter que passar nutricionista, pai. Mas não vai fumar nem beber. Não, nada. Não, nada. Ó, eu não sei de vocês. Não vou falar. Eu quero saber de eu. Tô mudando, tô malhando todo dia, ralando. Pode nada, eu vou colocar ela na linha, tá? Porque você já é, né? Com umas glutaminas, uns whey, umas paradas aí. É isso, pô. É isso? É o seguinte, eu tô inventando aí uma nova moda, né? Que é o cabelo rosa. Que dia que eu posso levar o senhor lá? E aí, pai? É, não correu, pai. Olha a mulher, a cara da mulher dele aí. Correu. Então é isso, rapaziada. Estamos desbravando aí a cidadezinha de Lagoinha, né? Total atenção aqui pra nós. Ah, esse aí é isso, pai? Você não deixar pintar cabelo de rosa. Olha lá. Vai deixar ele pintar cabelo de rosa também? Ai, dessa aí. Ai, dessa aí. Olha lá, daí, ó. Chapeuzinho. Pega uma foto lá de fora. Vamos tomar essa aí? Qual foi? Vamos, claro, cara. Vambora, pode pegar. Mas é fitness, não é? É isso, pai. Lagoinha, ó. Vamos lá dar uma olhada pra cidadezinha aí. Rapaziada. Mas tirou tanta foto. Vai comer não, pai? Não, vai aí. Eu vou finalizar aqui. É isso.